Oi, eu sou a Valéria. Tinha muito medo de viajar de avião e fiz uma sessão com o Marcos e foi de muita valia. Fiz uma viagem maravilhosa e agora já até tô pronta para outra. Foi divertido, tranquilo. Tava indo com amigas, preocupada em atrapalhar até o passeio, né? Com tanto medo, com tanta ansiedade. Mas graças a Deus foi muito bom mesmo. Você disse que o avião subiu, O você avião nem percebeu. subiu, nem percebi quando o avião subiu. Aí, logo após, tudo tranquilo, já passei pro banco do lado, sentei na janela, foi muito legal. Você comentou que até suas amigas estranharam você na janelinha olhando lá para baixo. Estranharam, porque sabia do como que eu tava, né? Nervosa. No dia anterior tava já mais calmo, mas ainda, né? Ah, quando eu entrei lá foi tudo maravilhoso. Tudo maravilhoso. Graças a Deus. Que bom, obrigado, Não é Valéria. nada.